Olá, boa noite. Está começando Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira, logo depois do radar. A gente trata aqui no programa, começa depois do radar e vai até às 19h. A gente fica conversando aqui sobre direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito previdenciário e direito imobiliário. São os assuntos que nós tratamos aqui no programa. E vocês podem participar, aliás, vocês devem participar mandando as perguntas através do nosso telefone, que é o 3230-1530, do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem usar também o nosso WhatsApp, que é 98451-6352. Através de qualquer um desses endereços aí, vocês podem mandar as perguntas, mandem os questionamentos que vocês têm, as dúvidas que vocês têm a respeito de qualquer um desses assuntos que eu tratei, que eu avisei aqui no começo do programa. Então, eu espero que vocês mandem as perguntas, elas chegam em grande número e a gente vai atendendo na medida do possível e por ordem absoluta de chegada, tá bom? Ninguém é privilegiado aqui, a gente só vai respondendo as perguntas. Então, não adianta vocês ficarem bravos comigo, porque eu jamais vou ficar bravo com vocês, principalmente porque eu gosto muito que vocês estejam aí assistindo a esse programa. Combinado? Então, vamos lá. Hoje nós vamos tratar de direito de família. Eu tenho o prazer muito grande de receber hoje aqui no programa a doutora Cecília Barros. Boa noite, doutora Cecília. Boa noite, Machado. Tudo bem? Tudo bom. Doutora Cecília é advogada, especialista em direito de família e nós acabamos descobrindo aqui que a gente tem uma convivência aí com, íntima com pessoas, com ligações nossas de muitos e muitos anos atrás, pessoas da minha juventude ainda. Embora seja extremamente mais jovem que eu, né, eu tenho uma convivência com pessoas que convivem com ela também e que conviveram durante muitos anos. E isso foi muito bom. E acabamos descobrindo que somos vizinhos também. Vizinhos. Moramos bem perto um do outro. Que bom, doutora Cecília. Isso me deixou extremamente feliz. Eu também, fiquei muito feliz. Que bom. A doutora Cecília Barros veio aqui hoje substituir a doutora Cristina Ferreira, que teve um problema, trabalham juntas no mesmo escritório. Mas vocês vão ver que não há nenhuma diferença entre uma e outra, a não ser que uma é mais ou menos loira e a outra tem o cabelo preto. Eu acho que a diferença é só essa, não é? Eu acho que é. Fico muito feliz. Tá bom, então. Doutora Cecília, vamos lá. A primeira pergunta é, vendo a cidade de Canoas, e o telespectador é o Wilson. Ele diz o seguinte: antes, aposentado com crédito consignado, tinha seguro para quitar a dívida em caso de morte. Agora, como não tem mais esse seguro, como é que fica? Os herdeiros ficam com a dívida? Machado, ninguém herda dívida, né? Se a pessoa faleceu e deixou dívidas, ela vai ser paga até os limites da herança. Uhum. Então, pode ser exaurido, né? O patrimônio pode ser todo vendido para quitar essas dívidas e os herdeiros não receberem herança nenhuma, mas ninguém herda a dívida. Ninguém herda dívida? Não, herda não. Isso aqui entra no inventário, daí se por acaso existir alguma dívida, ela vai ficar no inventário até que abram e é por aí. Sim, é aberto o inventário, então os credores se habilitam, uhum, né? Todas as dívidas são pagas, né, antes da partilha. E havendo, então, patrimônio para partilhar, ele é direcionado aos herdeiros. Havia um seguro antes sobre isso? Como? Havia um seguro disso aí? Na verdade, a pergunta ela é a respeito, eu acho que, dos créditos consignados nas contas dos aposentados. Sim, e aí, antigamente, existia esse seguro que quitava, né? Que pra garantir, quando claro. Quando o empréstimo excedia o patrimônio, né, presente, uhum, na conta para pagar o que foi pego do banco. Então,
como não existe mais, né, o Wilson questionou como é que fica se... Se não tem mais quem garanta, a pessoa, né, morre e ela deixa, então, um débito, né, Wilson? Então, assim, exaurindo o patrimônio do falecido, a dívida, infelizmente, ela fica em aberto. Fica ali, tá bem. A dona Guiomar, o seu Guiomar mora na cidade de Novo Hamburgo. O seu Guiomar diz o seguinte: minha esposa é filha do segundo casamento. Seu pai morreu deixando ainda 6 filhos do primeiro casamento. A viúva, mãe da minha esposa, tem 84 anos. Não pode mais morar em sua casa e foi transferida para uma casa-lar. Fomos fazer o inventário e descobrimos que os filhos do primeiro casamento já tinham feito. Eles pediram para deixar os bens para a primeira esposa e perderam. O juiz decidiu em favor da segunda esposa. Eles recorreram. Precisamos vender a casa onde ela morava e o inventário não anda. E o seu Guiomar quer saber, doutora Cecília, o que ele pode fazer na vida. Bom, Machado, senhor Guiomar, havendo um inventário, sempre se pode pedir autorização judicial para venda de qualquer bem pertencente ao espólio. Isso se chama requerimento de um alvará judicial, né? Isso sempre pode ser feito. Infelizmente, a morosidade, quando existe um litígio, é grande nesses casos, né, de impasse. Então, faz parte, inclusive, do processo judicial e quando há um grande litígio, normalmente se tem aí uma morosidade maior, né? Mas, nesse caso, o que poderia se fazer, então, seria verificar se há a possibilidade de pedir uma litigância de má-fé por parte dos filhos da primeira esposa, porque a primeira esposa ela não é herdeira, né? A rigor, a segunda esposa seria ou meeira ou herdeira, a depender do regime, né, de bens, na verdade, a depender da natureza do patrimônio, se os bens são particulares ou são bens comuns. Em sendo bens comuns, ela é meeira. Uhum. Então, caberia aí verificar no caso concreto se houve, né, se há indício de litigância de má-fé e se requerer multa, né? No mais, é seguir os trâmites legais para a ultimação do processo. Então, é verdade que houve alguma coisa aí que o juiz nem deu ganho de causa para quem pediu. É, né? A primeira esposa não é herdeira, não, né? É herdeira, não faz parte. Claro que cada caso é um caso, eles poderiam excepcionalmente ter bens ainda em comum não partilhados em virtude do casamento deles, mas aqui pelo que o senhor Guiomar coloca, né, em princípio parece que realmente foi aí alguma medida que foi tomada pelos filhos do primeiro casamento em tentando, né, obter, claro, uma vantagem para a mãe, indevida, parece. E a morosidade normalmente depende do tamanho da herança, vamos dizer assim, das coisas envolvidas. É, na verdade, a morosidade está diretamente ligada com a litigância. Uhum. É, sempre, no direito de família, a gente sempre, nesse caso, direito das sucessões, quando há possibilidade, quando há consenso entre os herdeiros, é todo mundo maior e capaz, o indicado é se proceder ao inventário extrajudicialmente, que é muito mais rápido, muito mais barato. A próxima pergunta é uma pergunta de uma telespectadora aqui de Porto Alegre, a dona Pietra. Ela diz o seguinte: minha irmã não pode gerar filhos. Ela e o marido decidiram fazer uma inseminação artificial com o sêmen do meu cunhado. Quando o bebê chegou, recebeu todo o carinho da família. Hoje, com 6 anos, ele não tem nenhuma característica física do meu cunhado, nem de sua família. Aí a dona Pietra quer saber o seguinte: pode ter havido troca de esperma no banco de sêmen? O que devemos fazer para saber? Pode, doutora? Dificilmente, né, Machado? São clínicas sérias, é um trabalho, né, realmente, claro, muito...
que envolve muitas questões importantes da vida das pessoas, mas em alguns anos atrás, sabe-se que houve um problema dessa natureza numa certa clínica, e o responsável pela clínica foi então condenado a indenizar o casal. Descobriu-se a farsa através de um exame de DNA, porque se sabe quem era a genitora, quem era a mãe, né? E se fez aí o exame na criança e se verificou que ela não tinha características do suposto doador, que era um caso semelhante aí da Pietra. Então, para o caso da Pietra, o indicado seria iniciar pela investigação, então, realização de um exame, já que se sabe quem é o pai, quem é a mãe, né, o suposto pai doador do material genético. Então, se pode iniciar aí a investigação pelo exame de DNA, que é possível ser feito hoje em clínicas particulares, já de uma forma bem mais acessível do que há algum tempo atrás era. A criança, normalmente, deverá ter o DNA do pai. Pai e da mãe, né? E aí, claro, se procede à investigação em relação ao pai, que ela narra que é o cunhado, né? O doador. É. Então, eles poderiam proceder na investigação dessa forma. Pois é. Poxa, tomara que dê tudo certo para vocês aí, que não tenha nenhum tipo de problema com esse menino. É, a natureza é impressionante, né? Muitas vezes a gente realmente... características físicas, não, elas ficam mais concentradas aí de um lado aí da cadeia genética e não temos, assim, né, a ligação direta entre o pai e o filho. Pode acontecer. Eu tenho um meu filho mais novo, do meu primeiro casamento, eu tenho a minha primeira carteira do Ministério do Trabalho. E se pegar a foto dele e a foto da minha carteira, é a mesma pessoa. Eu digo, puxa vida, não tenho como dizer que tu não é meu filho. Não porque precisa fazer DNA. Não precisa fazer DNA, né? Que bom. A dona Maria mora na cidade de Cachoeirinha. Tive um relacionamento com uma pessoa durante 8 anos. Temos um filho de 6 anos. Agora decidimos nos separar, mas ele não quer pagar a pensão alimentícia, alegando que não tem certeza que o filho seja seu. Ele se nega a fazer exame de DNA. E a dona Maria quer saber o que ela deve fazer. No caso da dona Maria, me faltam algumas informações para responder, assim. Então, vou começar a inferir, né? Imaginar as coisas. Se a criança, né, é registrada por esse companheiro, afinal ela disse que teve um relacionamento longo, né, e afirma que o filho é dele, em princípio me parece que a criança foi registrada com pai e mãe. E então se estabeleceu aí a paternidade registral, e se eles tiveram essa convivência, né, extensa, pode-se imaginar, se dizer com um certo grau de certeza, que se estabeleceu a paternidade socioafetiva. Claro. Né? Que é aquela estabelecida pela convivência, o cuidado, a relação entre os dois, de pai e filho. Então, só aí, pela paternidade registral e por esse fato, né, que nem precisa também ser também levantado, mas... no caso de não haver impugnação de paternidade, o pai já tem a obrigação alimentar com o filho, né? Então, indicado para a dona Maria é reunir a documentação da criança, a documentação dela e algumas informações pertinentes aí ao caso, e ingressar com uma ação pedindo alimentos ao pai, estabelecendo, né, a obrigação alimentar judicialmente, fixando aí um valor mensal para a criança, que no caso de não pagamento pode ser executado, né, de duas formas, inclusive de forma a levar o inadimplente, né, o pai devedor à prisão. E como ele está se negando a fazer o DNA, quem não tem culpa não nega, né? É, mas em princípio ele, né, tendo essa já... Essa, sim, ele ficou 6 anos com o menino, né? Ficou 6 anos, criou como pai, né, registrou, então é bem complicado aí se
se, né, rever essa questão e deixar uma criança, né, sem o registro do pai. Mas, enfim, a gente está aí também imaginando, porque a dona Maria não nos deixa muito claro. Pois é. Puxa, e depois tem uma coisa, eu acho que... Eu não sei se eu sou um coração mole aqui, talvez porque eu seja mais velho, já aprendi, eu tenho pavor de ver quando uma criança é que tem, vai pagar pelos erros que os pais cometeram. Mas isso é um negócio que me deixa absolutamente chocado. Eu tenho pavor disso. Mas, o cara nega uma pensão para um filho. Mas acontece que não sou eu ninguém, não sou ninguém para julgar as pessoas aqui. O senhor Wilson mora aqui em Porto Alegre. Faz 6 meses que me separei, mas só agora descobri que minha ex-esposa continuou gastando, efetuando gastos muito grandes, usando o cartão de crédito suplementar em meu nome. Muitas compras foram apresentadas agora na fatura. Tenho que pagar tais despesas, já que estamos separados? Puxa vida. Mulher gosta de um cartão de crédito, né, doutor? Olha, Machado, hoje em dia, né, a gente... Não, eu sei, eu tô brincando. A gente tem aí a igualdade, né? A gente busca muito a igualdade, a mulher tá no mercado de trabalho e essas questões, essas dependências aí estão diminuindo, né? Ainda bem, né, doutora? É, mas enfim, a gente também não sabe o que acontecia na vida do Wilson, mas é importante a gente frisar para ele que, para todos os telespectadores, que o fim da conjugalidade, a separação de fato, né, o fim do ânimos maritalis, né, que a gente chama no jargão, a separação de fato extingue a comunicação patrimonial. Então, a dívida, essa dívida que o Wilson refere, é exclusivamente de quem contraiu. Não entra na partilha esse valor, né? O que eles podem fazer é, então, verificar aí uma forma de compensação, se houver patrimônio a partilhar, né? A depender do regime de bens dele. Mas o importante é ele ter em mente que os valores que foram gastos aí exclusivamente por ela, depois da separação de fato, não são obrigação dele quitar. Ele tem que deixa eu só lhe fazer uma pergunta aqui, então, doutora, para esclarecer uma dúvida que é minha. Talvez as pessoas também tenham a mesma. Se o cartão é no nome dele, ele deu um cartão suplementar para a esposa, ela continuou gastando, como é? Ele vai ter que provar que separaram um determinado tempo e... Sim, ele vai ter que mostrar isso. Vai ter que ser fonte de prova. Porque senão ele vai ter o cartão vendo o nome dele, a fatura vem para ele, né? É, exatamente. Inclusive, ele poderia ter, né, cancelado, se fosse o caso. Claro. Né? Mas, enfim, como ele não cancelou, provavelmente eles têm aí alguma abertura de diálogo, ela tem alguma necessidade especial aí para manter isso. Então, como eu disse, né, em relação à questão das sucessões, direito de família também... É importante, né? Quando se consegue resolver extrajudicialmente, é muito melhor, mais barato e com menos traumas para todos, né? Inclusive aí quando tem criança no meio, principalmente, né? Mas hoje, enfim, acho que hoje está difícil, né? Porque a situação não está muito boa. Não é só para uma pessoa, é para a maioria das pessoas. Quando tem uma despesa muito grande assim, as coisas ficam mais complicadas. Sim. Mas no fim vai dar tudo certo. A dona Helenice mora na cidade de Charqueadas. Ela diz o seguinte: me separei do meu marido e não conseguimos decidir sobre o que adquirimos durante a união que durou 12 anos. Gostaria de dividir tudo meio a meio, mas meu ex-marido acha que devemos entrar na justiça para decidir. E ela quer um conselho, ela quer saber o que ela faz, doutora. É, acho que vou repetir a minha última fala, né, Helenice? Conversa com teu marido aí, tenta entrar num acordo, né? E, inclusive, assim, embora a Helenice não tenha especificado se houve alguma eleição de regime de bens para essa união, que me parece que é uma união estável, não é um casamento, né? Enfim, que também permite aí a eleição de regime de bens diferenciados. Se não há essa eleição na união estável, a exemplo de como funciona o casamento, né? O regime legal é o da comunhão parcial. Sim. De bens. Tudo que foi adquirido,
na constância dessa relação é partilhável, né? Então, o que a Ellen, o que ela trouxe para a gente ali de querer dividir meio a meio com o marido, em princípio, aí, sem maiores informações, me parece o correto, né? Ela está correta, se divide patrimônio e se divide dívidas também, né? Independente do fruto do trabalho de quem, né, veio esse patrimônio, não havendo eleição de regime de bens, sendo o regime de bens da comunhão parcial, se partilha igualmente. Então, eles decidindo, a justiça decidindo, vai acontecer no fim, praticamente a mesma coisa, né? Exato, é. Vai ser mais complicado, né? Sim, é mais demorado, mais complicado. E a cultura, a gente, né, que milita em direito de família, como todos os advogados mais conectados aí com o espírito do novo Código de Processo Civil, o que se busca muito hoje é desonerar a justiça. Porque existem milhares aí de processos que não necessitariam existir, as pessoas poderiam resolver suas próprias questões, né, de forma aí, chegando num consenso pelo bom senso. Numa boa conversa, né? Uma boa conversa e também alguém abrindo mão um pouco, outra pessoa, o outro abrindo mão também de suas convicções, a gente, né, chega aí no meio termo. Dona Helenice, chame seu marido lá, ofereça um vinhozinho bom agora no inverno, né? Quem sabe você bate um papo e resolve as situações sem justiça, né? Né, Machado? De repente aí resolvem reatar o casamento, a gente está aí próximo do dia dos namorados, quem sabe, né? Coisa mais romântica. A gente está brincando aqui, mas são coisas possíveis de acontecer. É verdade. O Sérgio mora aqui em Porto Alegre. Ele tem um filho de 5 anos com uma companheira que tive durante 7 anos. Nunca vivemos juntos, nem em união estável. Eu continuei morando no meu apartamento e ela no dela. Às vezes, nos finais de semana, saíamos para um passeio no sábado e eu acabava dormindo na casa dela. Agora, com o fim da relação, ela quer que eu pague pensão alimentícia. E ele quer saber se tem obrigação. É mais ou menos aquela mesma história de antes, né? Sim, eu fiquei um pouco em dúvida com as colocações do Sérgio. Não ficou muito claro para mim se os alimentos, primeiro, seriam para a mulher ou se seriam para o filho, né? Então, vamos partir dessa premissa. Então, se for em relação ao filho, conforme a gente já falou, obrigação. Ele tem, sim, obrigação alimentar com a criança, cuja, né, necessidade é presumida, falou 5 anos, né? E, em relação à mulher, há que se esclarecer que se houve ou não união estável, né? Ele fala que não houve união estável. Mas ele fala muito de não terem morado juntos, né? Assim, a união estável é aquela relação pública, duradoura e com objetivo de constituição de família que independe de coabitação, né? Isso aí são outros requisitos, né? Claro que a coabitação é mais um aspecto a ser levado em consideração, né, para demonstrar aquela existência daquele núcleo familiar. Porque hoje em dia a gente sabe que pode haver... Existem famílias que residem em locais diferentes e têm aquele sentimento, aquele vínculo, né? Aqueles objetivos comuns. Enfim, mas digamos então que houvesse essa relação aí, independente de morarem juntos. Hoje, os alimentos para ex-cônjuges e ex-companheiros, eles têm caráter provisório, né, caráter transitório e excepcional, né? Transitório a gente já consegue entender, né, que é por um período, né? Antigamente os alimentos perduravam a vida toda, né? Hoje eles já são estabelecidos durante um tempo, fixados durante um tempo, e além disso, deve-se analisar o caso, né, em detalhe para verificar a excepcionalidade, que é o caso de
o companheiro que pede os alimentos não esteja no mercado de trabalho ou tenha alguma doença incapacitante. Então, nesses casos excepcionais, então estabelecido aí, fixado alimentos ao ex-cônjuge ou companheiro. Doutora Cecília Barros, nosso tempo é curto aqui, a gente fica conversando e o tempo vai passando, logo nós chegamos ao final do programa. Mas eu tive um prazer, por tudo que eu falei antes e principalmente pelas respostas que a senhora deu, fiquei extremamente feliz em tê-la aqui no programa. Volto sempre. Muito obrigada, eu fiquei muito feliz também aqui pela indicação da minha colega querida. Que bom. Muito, muito capaz, muito... Enfim, eu só tenho a agradecer a todos e como eu te coloquei assim, fora do ar aqui, eu estando aqui, assim, é uma concretização de uma imaginação que eu tive há muitos anos atrás, quando eu te assistia e ficava imaginando, eu respondendo as dúvidas. Ah, que coisa boa. Poxa vida, que coisa boa. Isso aí nos deixa numa alegria muito grande, né? Mas grande mesmo. Muito obrigado, doutora Cecília. Volto sempre que quiser aqui, obrigada. Tá? Agora vocês vão ficar com o programa Panorama. E eu volto amanhã às 18h30 para tratar de direito previdenciário. E comigo estará o doutor Luiz Gustavo Ferreira Ramos. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.